E aí, galerinha da Escola Municipal Maria do Carmen Fonseca, tudo bem? E aí, vocês ainda lembram do nosso projeto Desafio Matemático? Então, hoje trouxe aqui uma questão da OBMEP. E a questão diz o seguinte: dois quadrados de papel se sobrepõem como na figura, ou seja, um está em cima do outro. A região não sobreposta, ou seja, a região que não está em cima do outro, do quadrado menor, corresponde a 52% de sua área, que é o quadradinho aí amarelo. E a região não sobreposta do quadrado maior corresponde a 73% de sua área, que é o quadradinho roxo. A pergunta é: qual é a razão entre o lado do quadrado menor e o lado do quadrado maior? Vejamos as alternativas. Letra A, 3 quartos. Letra B, 5 oitavos. Letra C, 2 terços. Letra D, 4 sétimos. Letra E, 4 quintos. Então é isso aí, galerinha. Mesmo de casa, a educação não pode parar. Façam aí os cálculos e mostrem que vocês também estão de olho nas Olimpíadas.